Atualidades com o secretário da Agricultura, Arnaldo Jardim. Minhas amigas e meus amigos, produtoras e produtores rurais, nós estamos aqui na Fazenda Taliba Leonel, município de Manduri, região oeste do estado de São Paulo. Aqui temos uma propriedade da Secretaria da Agricultura. Para vocês terem uma ideia, há 3 anos atrás se cultivavam 60 hectares. Este ano nós estamos completando a sua plena utilização, 1.700 hectares cultivados aqui, fazendo a diferença, mostrando que recursos como esse, públicos, precisam ser bem usados. Como é que nós conseguimos isso? Com parceria. Por isso que nós estamos fazendo esse dia de campo. Hoje não só toda a CAT está aqui, EDR, Casas da Agricultura, representados para levar o conceito de integração lavoura-pecuária-floresta, produção de orgânicos aqui, toda a variedade que se utiliza aqui na produção da Taliba Leonel. Mas levando também novidades sobre as sementes, novas cultivares, novas variedades para o pequeno produtor rural. É assim que a Secretaria tem encaminhado. Não só reclamando as dificuldades, porque elas existem para todos, mas criando caminho, criando alternativa. Muito obrigado à nossa equipe do DSMM, da CAT, da Secretaria, equipe que faz a diferença.